Vamos à questão número 3. Para conseguir obter o peso de um corpo, um profissional dispunha de apenas um dinamômetro muito leve e insuficiente para a medida desejada. Neste caso, esta pessoa adequou o instrumento D ao sistema de polias e fios ideais abaixo e suspendeu o corpo C conforme a ilustração. Sabendo que o dinamômetro assinala então 100 N, pode-se dizer que o peso do corpo é. Letra A. 800 N, B 600 newtons, C 400 N, D 300 N e E 100 newtons. Vamos então à resolução da questão número 3, ok? Onde nós temos um dinamômetro e ele fala que a indicação do dinamômetro é 100 newtons. Senhores, fique bem claro para você que quando ele diz que o dinamômetro, que é o aparelho que mede força, ok? Ele marca, ele indica 100 newtons, é como se ele indicasse uma tração de 100 newtons para cada lado. Então é como se eu tivesse uma força de tração aqui de 100 newtons, ok? E uma força de tração aqui de 100 newtons, que é o que mantém o dinamômetro em equilíbrio, ok? E ele pergunta na questão quanto vale o peso de C do corpo C, né? Então por onde a gente começa? Bom, como a gente já disse, fios iguais, trações iguais. Então se ele está dizendo que o dinamômetro está indicando 100 newtons, tá? É porque aqui nós temos uma força também de 100 N, ok? Que por sua vez aqui também é 100 N e aqui é 100 logo olha só pessoal sem aqui sem 100 aqui, 100 aqui também e 100, sem 100 lá em cima no teto ó. então a gente começa a partir daí ok mas como nós temos um fio só aqui ó aqui no chão também teria uma força de senha tudo da mesma cor né? agora eu vou trocar de fio é esse aqui ó então quanto vale a força que eu tenho que ter aqui? Aqui, sempre assim, ó, ação e reação, ação e reação, tá? Em cada ponto lá, ó, na direção do fio para fora do corpo e junto ao corpo, né? Quanto tem que valer essa força aqui? Equilibrando 100 e 100, essa força aqui deve valer 200 newtons. Que por sua vez essa aqui vale 200 newtons. Que por sua vez essa aqui também vale 200 newtons. E lá em cima também vale 200 N. Só que eu troquei de fio e para equilibrar esse meu sistema, logicamente eu tenho que ter uma força para equilibrar aqui, aqui, aqui e aqui todas iguais porque são, é, na verdade eu tenho o mesmo fio e para equilibrar duas forças de 200 para cima eu tenho que ter uma força de 400 newtons para baixo. Então aqui tem que ser 400 newtons. Aqui também 400. E lá no teto também 400. Só que agora, senhores, eu cheguei no ponto onde eu queria. Porque, na verdade, eu preciso do peso desse corpo. E quanto tem que valer o peso desse corpo para que o meu sistema permaneça em equilíbrio? Se eu tenho duas forças de 400 para cima, logicamente, esse peso ele só pode valer 400 mais 400 logo o peso do corpo senhores vale 800 newtons e o meu gabarito amigos só pode ser a letra e o meu gabarito é a letra a ok amigos um grande abraço e até a próxima questão